E seja muito bem-vindo, eu sou o Ark, galera, bem-vindos ao canal do Ark, nosso Deathmatch, semanal não, mensal aqui do canal, tá galera? Pra quem não sabe o que tá acontecendo aqui, basicamente eu pego todos os padrinhos do canal, pego todos os membros, todos aqueles que apoiam financeiramente de forma direta com o canal, tá? Jogo para disputarem um jogo que eu sorteio aqui, tudo bem? Então, nós teremos um Deathmatch, o último que saiu, o cara que sair vivo daqui, ele vai ganhar um jogo. Ele pode falar comigo no Discord que eu vou passar uma lista de jogos, né? Ele tem, sei lá, quase 90 jogos para ele escolher um entre esses 90 jogos para ele, tudo bem? Então, galera, o Deathmatch desse mês, tá? Ele vai ser com o Real World. Eu estou com uma ideia aqui, acho que vai funcionar. Então, todos os padrinhos e apoiadores do canal estão aqui. Muito obrigado, gente, para quem apoia, tá? Para quem não sabe como apoiar o canal, os links estão na descrição aqui. Para como você apadrinhar o canal, como você virar membro, tá? Ajuda demais, porque dá um apoio enorme para as coisas continuarem aqui. Agradeço demais todo mundo que tá aqui, tudo bem, galera? Além disso, tá? Eu percebi que tem um membro aqui que ainda não falou comigo no Discord. Fala comigo lá no Discord para eu dar seu cargo de membro do canal, tudo bem? Fala comigo no Discord, entra lá, o link tá na descrição também, é o Kelson no caso aqui, tá? Galera, então vamos lá, vamos começar. Eu peguei o EDB Prepare Careful aqui do Real World, criei todos os personagens. A coisa importante de saber de cada um desses personagens é: eu coloquei atirar 10 pontos, 10 pontos em atirar para todo mundo, e todo mundo é abrasivo aqui, enfim, tem esse foguinho aqui para aprender a atirar melhor, tá? Agora eu vou começar. Pum! Hello there, vamos confirmar. É isso, eu deveria ter salvo. Eu deveria ter salvo os personagens. Se der errado, eu tô ferrado. Vamos gerar um mapa, vamos deixar esses caras chegarem. Oh, isso aqui vai ser grand. It's gonna be grand. Ok. Chegou todo mundo. Perfeito. Ok. Então esses caras estão aí. A primeira coisa que eu vou fazer é habilitar isso aqui. Essas armas eu não vou habilitar, porque eu não quero que eles usem essas armas. Tá, minha intenção não é essas armas. A primeira coisa que eu vou fazer é, são 10 padrinhos, certo? E membros. Então, o que eu vou fazer aqui é dar spawn nas armas. Spawn weapons. Que arma que será que poderia ser legal? Charge rifle? Charge rifle é interessante. Deixa eu ver aqui, galera, um segundo. Ok, vamos de charge rifle mesmo. Acho que é uma arma bem avançada. Então, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. 10 charge rifles, cada um de obra-prima, de normal pra obra-prima. Eu vou pegar aleatório, galera, sério. Eu não vou me preocupar com a qualidade. Você pega essa. Por que que eu não consigo clicar no Pedro? Ah, o Pedro ainda não tinha chegado. Isso se explica. Você pega essa. Você pega essa. Você pega essa. Você pega essa. Ok, vamos deixar todo mundo se equipar aqui. Todo mundo equipado com sucesso, perfeito. A área bem aberta, tá vendo, galera? Isso foi de propósito também. E além disso, galera, eu vou dar spawn aqui em Power Armor, tá? Primeiro vamos com o Helmet, faz bastante diferença. Power Armor Helmet. Então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfeito. E também Armor. Cadê? Ah, não, não é arma, é aparelho. Ah, isso aqui. Vamos pegar aqui também algumas. Cadê? Plate armors? Não, power armor. Isso aqui, perfeito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfeito. Então, eu vou colocar cada um dos meus carinhas com um negócio desse. O Kelson vai pegar isso aqui, depois isso aqui. Vai pegar isso aqui e depois isso aqui. Espero que eles consigam atacar com a Power Armor. Eu não tenho certeza disso. Talvez eles estejam fazendo caquinho aqui e descubra só mais tarde. Mas enfim. Metal Bear é o quinto, né? 1, 2, 3, 4, 5. Metal Bear vai pegar isso aqui. Perfeito. Você vai pegar esse aqui. Ok. Vai pegar esse aqui. Beleza. Vamos deixar esses caras pegarem os equipamentos deles. Vocês foram comer e não pegaram o que eu mandei. Isso não é legal. Pega o que eu mandei. Come on, guys. Uau, demora um tempo pra eles vestirem a armadura, olha só. E quando eles vomitam, ainda cancela eles vestirem. Oh, God. Ok, galera, todo mundo equipado, então eu vou recrutar todo mundo aqui. Pum, colocar eles no centro aqui. Eles que formem a formação que eles quiserem. Bruno Carvalho tá fazendo a frente aqui. E agora, galera, agora é o momento, tá?
agora é a hora legal. Nós vamos começar a fazer raids das facções, tá? Vamos começar da facção mais fácil. Se não me engano, Outlanders é de tribos, tá? Tribos, vamos gastar 500 pontos. 500 é bastante. 400 pontos numa raid de facção. E vamos ver como é que isso aqui vai lidar, tá, galera? Tribo Marfim tá atacando. Hello there! Onde tá isso? Vamos lá. Ok? Só três caras? Não, assim vai ser fácil. Meus caras vão morrer de fome dessa forma. Vocês deveriam ter atacado imediatamente, tá? Tá bom, eu acho que isso aí vai ser pouco. Vamos colocar mais, galera. Só a tribo Marfim, não. Vamos colocar mais uma raid. Além da Marfim, tribo aqui. Vamos com isso aqui. Tribo Rogue dos... Não, esses caras foram que atacaram. Esses caras aqui, então. Tribo Azul da Árvore. Vamos gastar aqui também 400 pontos. Vamos gastar 500 pontos. Perfeito. Além disso, nós vamos... Vamos fazer mais raids aqui, galera. Vamos fazer mais raids. Mais raids com específicos. Raid de... Outlanders, talvez? Outlanders são meio fortes, mas... Ok. A gente tenta com Outlanders. Vamos gastar aqui mais 500 pontos com esses caras. Vocês atacam imediatamente, por favor. E apareçam num lugar aleatório. Ok. Let's do it. Vamos ver quem vai sobreviver, galera. Vamos ver quem vai sobreviver. Os caras já caíram aqui, ó. Olha só. Uau. Hello there. Isso aqui já vai ser pancadaria. Hello there. Uau. Pancadaria, galera. Meu Deus do céu. Segura. O Asp aqui não tá bem, não. Já derrubaram os caras. O Jazz ali já era também. Muito bom. E as tribos ainda não atacaram. Vamos de novo. Vamos de novo. Específicos. Vamos agora com o Outlander Civil. Vamos gastar aqui 700 pontos neles e eles ataquem imediatamente numa área aleatória. Ok, é isso. Ah, isso, vocês são aliados? Não, não queria dar spawn em aliados. Ops. Ops. Não era isso. Ai, ai. Vamos com piratas. Vamos gastar 9... Vamos gastar 1000 pontos nos piratas, vai. E eles ataquem imediatamente e aparecem na área aleatória. Ok. Eles caíram aqui. Oh, God. Oh, God. O Andy, os caras estão aqui. Mas os piratas vão dar spawn também. Loucura, galera. O negócio tá feio. Já tem um cara que apareceu ali. Uou! Os piratas aqui dando cacetada. Meu Deus, o Black, o Wolf ali não tá bem. Ele tá quase caindo, pra falar a verdade. Trocação de tiro gigantesco. Os caras já estão fugindo. A tribo tá ali em cima. Ok. Coisa não tá das melhores, não, galera. Os caras aqui estão mal, mas eles não caíram. Aparentemente, o que tá pior é o Wolf, é isso? É o Wolf, tá muito bem, obrigado. Ok. Vamos lá. Vamos um pouco mais pesado, né? Acho que nossos caras estão bem equipados demais. Vamos especificamente. Colmeia de mecanoides? Não. Spatial Ancients. Ok. Spatial Ancients. 1000 pontos. Será que é muito? Talvez seja. Oh, God, deu erro. Acho que eles não vão cair. Mandar aquele erro ali, não vai cair. Mais caras descendo ali. Ok. Estão tentando se esconder. Isso não vai... Aquilo ali não vai ser o suficiente. Acho que eu tenho que pegar um pouco mais pesado. Vamos com... Outlanders Rogue de novo. E vamos gastar 2000 pontos com eles. 2000 pontos. É pesado, galera. 2000 pontos é muita coisa. Tá? 2000 pontos é muita coisa. Os caras caíram em cima aqui já, ó. Olha só. Isso aqui vai ser pesado. Bruno Carvalho tá complicado aqui a situação dele. A situação dele não tá das melhores, não. Hello there. Uau. Os caras têm umas armas melhores. Né? Já colocaram fogo. Né? Oh, God. Sai correndo. O Black saiu correndo. Já atirou ali, ok. Fogo pra tudo quanto é lugar. O Black tá pegando fogo. A galera tá caindo. Será que quem vai sobreviver aqui? Tem outro cara atirando ali. Já saiu correndo. Trocação de novo. Mas a gente conseguiu repelir esses 1000 pontos. Deixa eu tirar esses caras, né? Deixa eles se recuperarem aqui um pouquinho, galera. Galera, não tinha reparado. O Kelson caiu e aparentemente ele não vai sobreviver, né? Vamos ver. Perfeito. Mandei todo mundo se reunir aqui de novo. Vamos mais uma vez. Riot. Outlanders Road. E vamos gastar aqui agora... 3000 pontos, ataque imediato. E vocês venham.
Ed Walker. Vieram caminhando do canto. Acho que é melhor, de algum dos cantos. Ok, vieram dali de cima. E além desses que estão vindo de cima, quero de novo também Outlander Roads. Esse aqui eu vou gastar menos pontos, 1000 pontos. Ataque imediato de qualquer área. Qualquer área eles basicamente sempre caem aqui. Galera chegando. Uou! Agora o negócio ficou feio. Os caras estão muito bem equipados, inclusive. Agora a coisa tá feia, cara. Vamos ficar de olho aqui pra não perder quem vai ser o último sobrevivente, né? O Kelson já era. O Kelson já era. O Asp e o Bolter já caíram também. Fábio Siqueira caiu. Não sei, ele não tá morto ainda, mas caiu esses caras aqui. O Kelson morreu mesmo. Hello there. Defendam. Uou, muita gente caída, galera. Muita gente caída. Sobrou o Metal, o Pedro, o Sérgio e o Wolf. Vamos ver. O Wolf caiu. Saiu o Sérgio e o Pedro. Pedro caiu. Ficou o Sérgio Coral em pé, né? Ainda não morreram. Vamos ver quem vai morrer, galera. O Carlsen chegou. Ele não conta, tá, galera? Ele tá fora. Ele não conta. Vamos ver quem vai morrer aqui. Bela hora pra você chegar em Carlsen. Assim, toma cuidado, viu? Então cuidado que esses caras aqui não são bons caras, não. Bruno Carvalho se recuperou, galera. Uau! O cara se recuperou. O cara tá em pé. O cara é um mito. O cara é um mito. O cara conseguiu se recuperar. Vou pegar o rifle de novo e vamos nos segurar aqui. O cara é um mito, velho. Simplesmente levantou e falou, é isso, pode vir. Vai lá salvar o Carlsen. Aliás, vai salvar o Carlsen não. Vou colocar... Carlsen, a coisa tá feia, né? Vem pra cá, vem. Só corre. Só corre, meu querido. Corre como se não houvesse amanhã. E é isso. Bruno Carvalho se levantou, o Carlsen tá caindo, os outros caras estão caindo também. Será que dessa vez é do Bruno Carvalho? Bruno Carvalho caiu de novo. Galera, agora o Pedro levantou. Aparentemente eu vou ter que fazer outra raid aqui, né? Pera aí. Vou botar raid de mecanoides com 800 pontos. Isso aqui é o suficiente pra derrubar, gente. Os mecanoides, enquanto eles não matam, eles não ficam felizes, então. Eles vão derrubar. Cadê o Pedro? Pedro saiu correndo pra comer, velho. Pera aí. Não, aí não vale. Vem pra cá. O Boelter caiu. Então ele já tá fora. Pedro, você tem arma? Não tem. Uou, você realmente tá ferrado. Uou, o Pedro morreu pra um tiro, galera. Um tiro dos mecanoides. Derrubou o cara. Se alguém levantar agora, basicamente esse alguém vai morrer. Porque os mecanoides vão matar. É assim que tá funcionando. Uou, Black, toma cuidado, cara. Vem aqui pro rifle aí e toma muito cuidado. Toma muito cuidado que esses caras vão vir em cima de você mesmo. Não tem jeito, olha lá. Os caras já estão se preparando. Muito cuidado, se fosse você eu começava a atirar. Fábio Siqueira caiu. Ah! É, trocar porrada com esses caras não me parece que seja a coisa mais saudável de se fazer. Mas ok. E ele tá se defendendo aqui de alguma forma, né? Caiu. Ok, galera, vamos olhar aqui. As mortes estão aqui, tá vendo? E tem a doença. Então vai dar pra ver quem será o último a morrer. Ó, o Asp morreu. O meu pessoal agonizando aqui. Vamos ver quem foi o último, tá? Mas, não, doença e infecção. Ok, vou tirar essas doenças e infecções aqui. O Sérgio Coral levantou. Corre gritando, Sérgio. Corre gritando, caiu. Os caras estão tentando, galera. Mas se você levanta, tem dois mecanoides aqui pra acabar com a festa. Vamos ver quem vai cair, galera. O Carlsen morreu. Foi o último a chegar. O cara nem é padrinho, mas tá aqui. Eu vou participar. Bruno Carvalho já era. Tá entre o Sérgio, o Wolf e o Black. Vamos ver quem vai morrer, galera. Vamos ver quem vai cair agora. Doença grave do metal. Doença grave do metal. Vamos ver quem será o próximo e quem será o ganhador, né? Falei que é o cara que sobreviver. É o cara que sobreviver.
Quer dizer, obviamente não sobreviver, mas morrer por último. É um Battle Royale isso aqui. Ok, o metal não aguentou, tá vendo? Metal caiu. Vamos ver quem vai ser o próximo. Vamos. Sérgio Coral derrubou. Tá entre o Uff e o Black, galera. Uff e o Black. Vamos ver como é que tá o estado de saúde desses caras. Black. Um outro. O Uff entrou em colapso. Ele dormiu. O cara tá em pé? Ou o cara só tá dormindo? Ele só tá dormindo, né? I don't know. Não entendi, galera. Será que... What? Dor extrema e tal. O cara tá aqui, firme. Que coisa. Galera, já faz uns 5 minutos e o Wolf e o Black, os caras só estão descansando. Os caras realmente não querem, entendeu? Eles querem permanecer. Ele fala, o título é meu. O que aconteceu? Doença grave no Wolf. Acho que agora ele vai, hein? Acho que agora ele vai, será? Não. Galera, eu vou fazer o seguinte. Deixa eu pausar. Eu vou encerrar o Deathmatch aqui e os vencedores é o Uff e o Black. Então, portanto, vocês dois que provavelmente vão estar assistindo esse episódio aqui, por favor, me contactem lá no Discord que eu vou passar um jogo pra cada um de vocês. Vocês merecem, cara. Depois dessa troca de tiro aqui, dessa batalha inteira aqui, vocês ainda ficaram e estão lutando aqui firme pela sobrevivência. É sério, tem mais de 5 minutos, galera, que esses caras caíram e eles não aconteceu nada na maior velocidade do jogo. Então, mais do que merece. Galera, espero que vocês tenham gostado desse Battle Royale aqui do Deathmatch desse mês, tá? Lembrando que para participar é só virar padrinho ou membro do canal. Com apenas R$2 você consegue virar membro do canal. Já pode participar dos Deathmatch e concorrer a jogos mensais aí que eu sorteio para vocês. Meu nome é Waka, mais um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.